Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Inscrito Vainglorioso, dá like antes do vídeo carregar, então desce aí embaixo e deixe já o seu joinha. Hoje irei anunciar para vocês quem foram os ganhadores do Ice dessa semana. Mas antes eu gostaria de chamar a atenção de vocês sobre uma coisa. Quando forem comentar o seu nick nas publicações nos vídeos que tiverem sorteios, prestem atenção se está escrevendo seu nick da forma correta. É importante deixar as letras maiúsculas e minúsculas de acordo com o que está no jogo para não ter problema. Um inscrito aí passou o nick de uma forma errada apenas por uma letra que estava maiúscula e na verdade era minúscula e acabou tendo problema e só agora conseguimos resolver. Quem está botando o seu nick aí de forma correta está tendo Ice liberado quase instantaneamente no mesmo dia ou no máximo em 48 horas. Eu passo o nome do ganhador para o GM aqui do Brasil e ele libera o Ice o mais rápido, mais breve possível. Recado dado, então vamos aos ganhadores. O primeiro ganhador que foi do vídeo da treta de guildas foi o Gerson Monteiro. E o segundo ganhador do vídeo do Black da ranqueada solo foi o Igor Amaro. Então é isso, jovens vingloriosos, o vídeo de hoje foi bem curto e de uma forma bem simples aqui, apenas para passar esse recado para vocês. Eu quero me desculpar por ontem não ter vídeo no canal e hoje também só ter esse vídeo aqui anunciando os ganhadores. Estou com alguns problemas, mas farei o possível para solucionar tudo o mais breve possível. E próxima semana teremos os vídeos todos os dias aqui no canal e mais sorteio, é claro. E muito obrigado pelo apoio de sempre, vocês vêm me ajudando muito. Estamos tendo aí 700 a 900 likes em todos os vídeos. Vamos tentar chegar a 1000 likes. Quando a gente chegar nesse número aí, eu vou recompensar vocês de alguma forma. Eu vou pensar de uma forma bacana de recompensar vocês pela ajuda que vocês vêm dando e o apoio aqui no canal. Então é isso, nos vemos em Halcyon Fold. Tchau!